Olá pessoal, tudo bem? Eu estou aqui para resolver um probleminha de algumas pessoas que não conseguia ouvir o que eu estava falando num vídeo aí que eu fiz. Então, eu vou mostrar para vocês como vocês podem aumentar o volume do seu som. Então vocês vêm aqui nessa barrinha aqui embaixo de speakers, com o botão direito do mouse você aperta, vai em abrir o mix de volume, abrir o mix do volume, aí vocês vêm aqui nessa parte aqui, eu vou mostrar como é que fica, trazer aqui para baixo para vocês verem. Então aqui nesse Omicizações, vem aqui nessa parte aqui, baixa, e vem aqui equalizador de intensidade. O meu já está marcado, então vocês marcam, né? Aí você, para confirmar, vocês tem que aplicar e dar ok. Olha, é assim, olha. O meu já apliquei, por isso que não está mostrando. Aí você dá ok, pronto. Aqui aumentou significativamente o seu som. Ok? Um abraço. Até mais.